Bom dia, meus queridos, tudo bem com vocês? Espero que sim. Gente, eu vou terminar mais uma semana. Essa foi uma semana de suculenta. Eita, agora não vou ter visualização. Pois é, né? Fazer o quê, né? Você pode ganhar todas. Então, gente, engraçado, eu tô olhando aqui, eu tenho que bater algum produto aqui, porque daqui uns dias vem aquela cigarrinha, sei lá o nome daquele bicho, junta, ela não pode ver essas folhas assim, ó, pra cima. Olha, eles fazem a teia aqui, ó, tipo, aí ela é tipo uma cigarrinha, ou é uma lagarta que bota aqui. Ela junta essas folhas, gente, ela junta, do jeito que tá aqui, ó, tá próprio pra ela. Aí ela vem e faz uma teia aqui. E monta aqui, e a lagartinha ela bota aqui dentro. Todo ano acontece isso. Então eu já tenho que ficar de olho, vou bater desinon aqui, sabe? Esse é o meu 11 horas que tá começando a abrir. Porque os 11 horas estão todos atrasados. E eu vou ter que replantar essa planta aqui em outro lugar. Que ela tá meio tristinha aqui. E aí, o que que acontece? A lagarta separa isso aqui, ó. Começa a cair. Na hora que começa a florir, ela vem. Então eu vou ter até que prevenir, já bater. E era pra ter batido remédio ontem, mas, né, eu tava até muito ocupada. Cheguei a esfolar meu joelho de tanto que eu trabalhei ontem. Gente, tem muita planta. E olha que eu dou planta aqui em casa, parece um mar. Não acaba, não. Não acaba. Ontem mesmo eu tirei uma caixa e mais duas sacolas pra minha amiga Ana Paula. A Ana Paula, pra quem me segue desde o começo aí, sabe que ela foi uma das primeiras pessoas aqui do bairro, de perto de mim, da cidade, que a gente começava a fazer troquinhas. É, quando eu fazia desafios, ela até me deu uma espada de São Jorge branca, pra eu cumprir um desafio. É, ela me deu aquela, que eu esqueci o nome agora, uma planta que eu nunca tive sorte com ela. Uma que a Glauca, lembrei, a tal da Glauca. Ela me deu a primeira Glauca foi da Érica. E aí, essa primeira Glauca que veio da Érica morreu. Daí veio uma outra Glauca, acho que da Nádia, morreu. Aí a Ana Paula comprou uma Glauca pra mim, morreu. Aí eu comprei uma Glauca de Adalgisa, morreu. Falei, quer saber? Não vou insistir, não. Já tá pegando pesado. Não vai. Então pronto. Não quer ir, não vai. Eu não vou insistir mais, não. E eu sou assim. Eu até insisti muito com Glaucas. Por fim, não vou insistir mais, de jeito nenhum. É metálica, é outra que é igual. Metálica, eu comprei, morreu. Ganhei, morreu. Aí, por fim, tem uma amiga minha aqui no bairro, que lá em cima, a Jussara, que ela tem que tanto de metálicas. Aqui em casa não vai. É só enquanto eu compro, ela funga, ela, sei lá. Né? Até a tal da mandala durou mais. Acabou minhas mandalas, gente. Foi sim, dessa vez não deu pra segurar. Mas durou muito mais. Até a tal da mandala durou mais, né? Mas fazer o quê, né? Não quer ir, não vai. Eu não tô nem aí. Não vou obrigar a planta a gostar de mim, né? Ninguém é obrigado a gostar de mim. Nem planta. Mas então, como eu disse, trabalhei bastante. Tirei muita planta daqui. Até fiz um limpo ali, porque eu desci esses barris meu. Estavam muito tumultuados. Desci eles. Tirei planta, deixei 5 ou 6 em cada barril só, porque elas são grandes. Depois eu vou mostrar lá de cima, porque daqui de baixo não dá pra mostrar, né? Aí eu tirei. Aí depois que eu terminei os barris, o que eu tirei do barril que eu ainda quero, eu pus em jardineiras. Aí eu coloquei nessa. Eu comprei os suportes, tá? Nessa, naquela e naquelas duas lá. E numa que tá lá em cima, na janela do meu filho. Claro que ela ali não vai poder ficar, né? Mas até me organizar melhor e arrumar um lugar pra ela aqui embaixo. Na verdade, é falta de organização, porque aqui tá muito que bagunçado, né? Tem muitas ali que não são pra ficar por aqui, então é chegando mais pra lá, sai, cabe até mais uma aqui no meio, cabe uma. Ali tem uma folga, né? Ali tem outro espaço, tem que arrumar, né? E outra, desse muro vai subir mais duas fileiras. Vai ficar da altura daqueles lá, onde tá vindo lá, ó. Aí vai ficar bem alta mesmo, as jardineiras. Lá perto do final do padrão. E vão ficar pro lado de fora, da rua, quando o meu filho fizer a escada. Porque alguém pode falar, ah, mas você falou que vai ter escada aí, como é que vai deixar essas jardineiras aí?
Então, gente, quando ele fizer a escada, eu vou olhar uma coisa. Se no corrimão da escada der, eu coloco. Se não der, eu coloco pra rua, tá? E essas jardineiras e essas cuias que estão penduradas, eu desci quase todas ontem. Então, eu pus a cadeira aqui e fiquei subindo e descendo, minhas pernas estão moídas. Então, eu tirei todas que tinha. Olha, não choveu tanto, viu? No último vídeo eu disse que não havia chovido, mas porque na hora que eu gravei o vídeo ainda não tinha chovido, tá? Mas choveu bastante no final de semana. O último vídeo eu fiz de manhã e de tarde choveu. Tipo isso. Então, choveu bastante, parei bastante água. Nós passamos um aperto aqui com falta d'água, porque... Acho que eu até comentei no último vídeo, porque a adutora que manda água pra nós aqui rompeu. E aí a gente ficou sem água durante sábado e o domingo quase que todo. Domingo a água voltou de 4 horas da tarde. Então me valeu bastante a chuva do sábado à noite, do domingo à noite, porque eu enchi baldes ali que eu ainda vou acabar de regar as plantas. Porque muitas plantas minhas eu já tenho que juntar água mesmo, porque essas que ficam nos cantos, aquelas ali, ó, não recebem água de chuva. Ninguém aqui recebe água de chuva, ó. Ontem até tombei virando pra tirar a muda pra Ana Paula. Tirei pra ela lírio da paz. Desmanchei esse vaso aqui, tirei pra ela. Tinha um outro azul aqui que eu desmanchei e dei pra ela também. Tem mais umas ali que eu tirei pra ela. Cortei da jiboia branca uma muda que tava ali, tirei pra ela. Mandei bastante folhagem pra ela também. Não mandei comigo ninguém pode, que eu não sei se ela quer. Não é todo mundo que gosta de comigo ninguém pode, né? E quanto ao enxofre, gente, que eu falei no último vídeo, eu não acabei de usar, não. Ainda tem muita planta, que eu tenho muita planta. Então, não dá pra borrifar em tudo, não. De um assunto, eu mudo pra outro. Aí, essas aqui, por exemplo, não joguei água, tá seco. Aquelas ali também tá sem água, ainda tem que jogar. Aí, como que eu faço? Depois eu vou fazer um vídeo mostrando pra vocês meus improvisos, né? Ainda não foi. Tá difícil de mostrar por aqui. Mas, eu pego... o mesmo coisa de Vilma, eu pego esse pau aqui, que cabo de vassoura velho, que eu uso pra subir e descer os vasos lá de cima. Então ele tem esse prego aqui, eu encaixo nele, eu vou mostrar pra vocês, eu encaixo nele aqui aquele vidro de água sanitária que eu corto pra jogar substrato nas plantas. Eu encaixo na alça dele, né? Encaixo esse prego aqui, de modo que ele gira pra lá e pra cá e não cai. E aí eu vou pegando água e jogando nas plantas que estão no alto. Não me prejudica. São duas funções totalmente distintas, unidas, formam uma só. São engenhotas minhas aí, que eu invento pra sobreviver. E meu rabinho de macaco tá aqui, antes que ela sair todo pontadinho. Olha que tanto que deu nesse já. No dia que eu olhei só tinha um. E não tá tendo sol nele, hein? Se tivesse então, hein? Olha aqui. Vamos ver. Ele tá com pouco sol ali. Ele tinha que estar ali nessa pilastra. Eu vou ver se eu consigo fazer uma manobra, ver se manda amarrar uma corda lá em cima pra mim. Vou tirar essa orquídea daqui e vou colocar ele lá em cima, na pilastra. E eu quero fazer isso antes que passe o período da floração. Porque já que ele tá dando a largada, o pior problema é que ele vai ficar debaixo desse aqui, né? E aí não pode ser, não pode que não seja muito bem. Bom, vou estudar isso aí, depois eu conto pra vocês. O que que eu arrumei? Então é isso, gente. Muita mexelança. O rabo de gato já tá tudo bem, já tá vindo com brotos, né? Ah, tá. Aí, como eu disse, eu estava descendo... Cadê? Deixa eu colocar isso aqui de volta. Como eu disse, eu estava descendo as bacias para desafogar. Aí eu desci essa daqui, essa panela, desafoguei. Tinha muitas folhas podres embaixo. Ali ainda nem desci, tá muito alto. Aqueles lá do alto desci tudo. Aqueles lá que vocês estão vendo, lá em cima lá desci. Aquele laranja lá desci. Esvaziei. Aquele lá, esse verde aqui, aquele preto, esse verde daqui, desci todos. Todos vocês estão vendo que estão com, que estavam com muita suculenta e folha seca, eu desci. Por que que eu tenho que descer? Porque eu tenho que olhar, porque as suculentas são assim, elas vêem sinal de chuva, começa a apodrecer. Aí às vezes a gente não olha, quando vai olhar já é tarde demais, folha de baixo assim, essa daqui eu não desci, tá vendo?
Olha, essas folhas assim, ó. Esse aqui ficou de exemplo, ó. Esse aqui eu não desse aqui, tá embaixo, né? Dá pra poder fazer manualmente, né? Mas os que, esse aqui também não desci, mas esse aqui eu mexi há pouco tempo, não tem problema ainda. E aí, mas aqueles lá tinha muito tempo que eu não mexia e desenvolveu muito rápido, cresceu muito ouro. E aí as que estão embaixo apodrece porque não vai sol e nem entra oxigenação. Então as plantas, as folhas de baixo, acontece isso aqui, ó. Então quando você tira a folha do caule, dá uma verificada no caule. O caule tá perfeito. Aqui não sei se dá pra pegar não, mas se o caule tiver perfeito, não tiver preto nem nada, beleza. Porque do telhado, o André desceu pra mim antes dessa última chuva agora do final de semana, na semana passada, e já tinha suculenta apodrecendo. Eu vou deixar aqui o videozinho pra vocês. Então, não, e vocês veem que lá no telhado não dá pra eu descer com cabo, não dá pra eu cuidar a hora que eu quero. Depende da hora que o André pode, ou ele é na... pode vir aqui, ou ele está por aqui, aí eu peço, porque eu sozinha não dou conta, eu não subo escada. Então, as de lá estão praticamente a própria sorte. Agora, essa daqui não, essa daqui eu consigo manusear sozinha, né? Por isso que, mas elas não ficam tão saudáveis como as de lá. As de lá foi 1% de prejuízo. Aqui foi mais ou menos 10 a 20% de plantas já começando a apodrecer, que eu olhei antes. E olha que nem choveu. Mas o que que ocorre? Ocorre que aqui a oxigenação é pouca. É muito amontoado e é tudo murado em volta. Então, as plantas não têm circulação de ar direito. E aí, isso é propício para os fungos, mesmo essas que estão elevadas. Aí, alguém me pergunta, mas que escarcéu? Para que estão de planta pendurada para as paredes afora, parecendo colombianos? Pois é. Esse escarcéu todo aqui é para elas sobreviverem. Porque se eu colocar todo mundo que está aí bonito lá em cima, olha que lindo aquele... meu Deus, fugiu o nome agora. Deixa eu puxar aqui a imagem, só para vocês verem. Eu não estou lembrando o nome dele. Aquele rosa lá, ó. É, a gente chama de cabelo de negro, barba de Moisés, mas ele tem um nome científico. Vou deixar aqui. É rosa, tá vendo? Tá maravilhoso. E ele aqui embaixo não fica bonito assim. Tem ele aqui nos vasos, ó. Um pouquinho mirradinho aqui, um pinguinho mirradinho ali, outro pinguinho mirradinho aqui, outro pinguinho mirradinho aqui embaixo, quase branco. Ontem eu tirei uma galha, tava maior, pra mandar pra Ana Paula. Ele tava bem lá embaixo. Mas o que que é isso? Se eu deixo as plantas aqui embaixo, apodrecem. Essa aqui, ó, esses vagos aí, é o lugar que tava podre. Então, as plantas aqui precisam circular o ar, né? E elas só desenvolvem nessa altura, e mas mesmo assim circulação de ar é, a circulação de ar é pouca, porque são muitas plantas. E mesmo que não fossem muitas plantas, a circulação de ar aqui é pouca. Essa dali eu não desci, depois eu vou ter que descer, ela é mais pesada, então vou precisar que Andrei ponha a escada e tira pra mim, porque eu não tô afim de pegar peso não. Se bem que tá com isopor por baixo, mais da metade. Mas mesmo assim, André vai ter que descer ele pra mim, que tem uma planta enorme lá no meio, né? E é isso, gente. Então, eu vou terminar a semana falando do que eu comecei a semana. Falando de suculentas. Espero espero ter ajudado alguém, não ter sido chato pra outros. Porque aqui no meu canal a gente fala de tudo. De bicho até plantas, no geral. Aqui tem suculentas, tem de tudo, tem folhagem, tem um galo preso, que já teve gente que quase me matou por conta desse galo. Engasgou aí, João? Tem o louro que tá lá em cima ainda, que não desceu. Tá lá bravo. Tem a Bebel, tem o Thanos. E é assim, gente. Então, eu quero falar. O que aconteceu com os que sobrou? O que sobrou? As plantas que sobraram que eu retirei, eu mandei pra Ana Paula e fiquei só com algumas. Eu fui dividindo, mandando pra essa aqui, é o que eu mandei tanto pra ela. Aí eu separei aqui, porque... Alexandre. Aqui são algumas que eram muito repetidas, né? Eu tirei todas e que mandei pra Ana Paula. Só fiquei com essas aqui pra montar um outro vasinho, né? E aí, essas aqui também são algumas que é essa aqui da Lúcia, que é a Sara. Eu separei do caule, o caule tá aqui, tá vendo? Sara.
E assim, essas aqui tudo eu tirei ontem. Aí ainda ficou esse daqui pra mexer hoje e esse daqui pra mexer hoje. Que tava lá. O que que eu falo quando é repetido? É tipo aqui, ó, que tem duas cabecinhas. Tipo assim. Aqui, ó, tem duas plantas ou três iguais. Aí eu vou mandando, né? Essa daqui eram duas também. Mandei uma pra Ana Paula, fiquei com a outra. Aqui eu tirei uma moca pra ela. É, tirei essa daqui também pra ela. Essa daqui é a Calanchoe aurícola. Eu cortei aqui, ó. Quebrei ali, mandei pra ela. E é isso, gente. Agora eu vou replantar isso aqui. E vida que segue. Então, se você ficou comigo até agora, um beijo no seu coração. Tô doida pra ver essas sementes logo espalhar por aqui. Fique com Deus. E até o próximo vídeo. E a casa ali tá esperando eu regar, ó. Vou preparar um balde agora, esperando ele sair com o carro, porque movimento aqui fica inutilizado, né? A hora que ele sair, eu começo. Ainda bem que o tempo hoje tá fresco, tá nublado, ainda não saiu o sol. Mas eu tenho muito serviço aqui, me esperando. Tirar os pendão daqui, mas isso aqui é assunto para um outro vídeo, para o próximo vídeo, né? Falarmos sobre esse tipo de coisa que a gente tem que estar tendo, alguns cuidados que a gente tem que ter com as plantas, né? Então tá, um beijo no seu coração, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal! Fique com Deus, eu e o Thanos. Fui!